Bom, minha gente, terminam na próxima quinta-feira, dia 25, as inscrições, né? Termina o prazo para as inscrições dos cursos oferecidos pela FACEL, a Faculdade Pública aqui de Linhares. Né? O prazo foi tudo muito rápido, então a gente conversa com a diretora, presidente da FACEL, Jussara Carvalho, para falar como é que o acadêmico, o estudante deve fazer para fazer a inscrição e correr contra o tempo. Está chegando a hora. Tudo bem, Jussara? Tudo bem a todos. Jussara, como é que estão as inscrições, né? Como é que o acadêmico interessado, né, que ainda não fez inscrição, pode proceder nesse momento? Nós estamos a pleno vapor, né? As inscrições começaram dia 15, como você falou, terminam dia 25. As notas do Enem até anteciparam, né? Saiu dia 18. Porque, por isso que o prazo é pequeno, porque realmente depende da nota do Enem. Não tem como abrir inscrições antes, é, né? Nós abrimos dia 15 porque o candidato pode usar as notas de 2016 ou de 2017. Uhum. Ele vai escolher, né? Se ele fez os dois Enems, ele vai escolher a melhor nota para que ele entre, né, competindo com maiores chances. Mas é importante, assim, acima de tudo, que por isso que nós fizemos, nosso edital está no sistema desde dezembro. Uhum. Por que que nós divulgamos logo o edital? Para que o aluno leia bastante o edital. O que a gente fica muito preocupado é que o aluno, o candidato, né, ele vai se inscrever, preenche, e a gente percebe que ele comete alguns erros porque não ficou atento ao que diz o edital. Não leu como deveria, né? Não leu como deveria. Edital é uma coisa longa, mas é necessário porque é ele que rege todo o processo. As regras estão ali, né? Aliás, ler edital é um problema do brasileiro, né? Em concurso público a gente vê muito. A pessoa faz a inscrição, depois vai ler. E é importante estar atento a esses pequenos detalhes, né, Jussara? Muitos. Olha, assim, importante frisar alguns detalhes. Quem, por exemplo, já fez algum processo seletivo lá na FACEL, pode já ter conhecimento dos editais anteriores, mas esse sofreu algumas modificações. Uhum. Eu digo nem que sofreu, porque com uma comissão que foi montada entre professores, a própria direção, nós conseguimos avançar em algumas questões. Uhum. E então isso, de certa forma, melhorou para o candidato, também para a instituição, para o processo seletivo. Só que houve alteração. Então quem, por exemplo, conhecia o edital dos anos anteriores, não pode confiar nesse conhecimento. Não pode se basear nele, não, né? Porque ele sofreu modificações. Uhum. Algumas assim que a gente pode dizer. São pontuais. Primeiro, o candidato, uma vez tendo feita a inscrição, ele não pode voltar de novo para fazer alguma alteração. Uma vez clicado lá. Salvou. E ele tem nessa última tela a oportunidade de ver tudo que ele colocou. De revisar as informações e ainda alterar. A partir do momento que ele clicou e salvou, ele não consegue alterar mais. E qualquer erro nesse sentido elimina do processo. Pois é, se ele não tiver enquadrado ali, ele acaba até perdendo a vaga, né? É possível. Então, algumas informações do tipo, as notas nas áreas do conhecimento do Enem têm que estar corretas. A área tem que estar correspondente à nota que ele pegou no boletim. Ele tem que anexar também o boletim, se não invalida a inscrição. Outra coisa, ele não pode zerar a redação. Não pode ter zerado, que também é um quesito de eliminação. É algo novo, inclusive. É algo novo. Antes não se dava essa atenção. Então, quem zerou a redação já não tem chance alguma. Não tem chance, infelizmente. E olha, não sei se quem está acompanhando o noticiário, houve um grande número Foram 300 e tantos mil. Mais de 300 mil pessoas que zeraram. Espero que não estejam aqui. Mas, né, então, precisa estar atento, porque isso é um quesito que elimina diretamente. Aliás, tem sido critério para muitas universidades do país, né? Sim. Se não todas, né? As federais, basicamente todas. Algumas particulares ainda fazem o seu próprio vestibular. Mas as públicas, como a nossa, gratuitas, que é importante também, nossa faculdade é toda gratuita. Pois é, pertinho de casa, muito fácil, acessível. O pessoal aqui de Linhares, né? Jussara, em relação às vagas, né? São quantas vagas? Os cursos a gente já sabe que são três, né? São três, administração, direito, pedagogia. São 100 vagas para cada curso, então 300 no total, sendo que para a entrada agora em fevereiro são 150 vagas, uma para cada curso, e o turno agora de entrada é o vespertino. E o turno de entrada no segundo semestre é o noturno, com para mais o mesmo. Pedagogia. Só que o candidato faz opção agora, na hora que ele se inscreve ele já define. Eu quero estudar no primeiro semestre, iniciando à tarde. Iniciando e
tendo o curso. O prazo de inscrição para todo mundo é agora, mas alguns vão começar só no segundo Exatamente, semestre. Exatamente, só vão começar. E a gente tem percebido assim, uma procura muito grande para o segundo semestre pelo turno noturno. Uhum. E aí a concorrência com certeza será maior. Pois então é. Existe, né, a gente por experiência, não posso garantir nada nesse uhum. sentido, mas até hoje pelo número de inscritos, que já é bastante grande, a gente tem visto uma opção muito maior pelo noturno. Mas aqueles que podem estudar durante o dia, né? podem ter uma chance maior. Talvez com, né? é claro, o número de, a concorrência é menor, né, Jussara? Isso aí. Tá aí, gente, ó, as opções de cursos, então, da Facele. Como disse a nossa diretora-presidente, a Jussara Carvalho, importante é ler todo o edital, né? Da primeira frase à última linha, para não ter dúvida, né? Porque, assim, até queria lembrar uma coisa também. A parte de inscrição lá no site, ela está uhum. muito tranquila. Ela é autoexplicativa, ela é fácil de uhum. se... Né? Porque a meninada hoje domina a tecnologia, né? tá? Então não é difícil fazer. O importante é se enquadrar. Nós temos cotas também, isso é importante falar, Cláudia. E o candidato tem que se enquadrar naquela cota que ele vai buscar. Mas ele tem que estar... Então também é importante ler a parte de cotas. Porque 50% é para todo mundo. Então, se você não consegue entender ou tem dúvida, faça a inscrição no outro. Porque uma vez que você escolhe a cota, você tem que estar... quando for apresentar a documentação, tem que ser para aquela cota. Porque se não puder comprovar isso, fatalmente perde a vaga, perde, não tem jeito, né? Anula aquela inscrição. Coisa, Tá aí, gente, olha o alerta, então, da Jussara Carvalho, diretora-presidente da Facele. Quinta-feira, então, né, Jussara? É, até meia-noite, até meia-noite, né? 23h59. A inscrição online, claro, né? Toda online, isso aí. Pode Toda fazer de casa. Online. Obviamente que depois a documentação é apresentada, posteriormente, presencialmente na Facele. Depois da classificação, o candidato vai ser informado também uhum. pelo site, por meio de edital, quais são os próximos passos. E as classificações. Um prazo previsto para que esse resultado saia? Acho que dia 2 de fevereiro já. Dia 30 e 31. 30, agora estou meio em dúvida, tem muita data. Não tem problema, mas são pouco tempo depois. É o tempo de conferir, saía, acho que é dia 30. Mas no edital tem também. A primeira página do edital é o cronograma. Já com tem todas lá as datas. Cronograma. Finalzinho direitinho. De janeiro já deve ter esse resultado. É porque aí. Dia 2, de, se não me engano, começam as matrículas uhum. já. Tá aí, gente. Há também uma divisão aí na questão dos alunos de escola pública. São vagas essas cotas, uhum. Que a gente estava falando agora há pouco. 50% para quem estudou, né, o ensino 50% é para livre concorrência, que a gente chama aluno. É o geral, qualquer, né? E 50%, então, dessas vagas, né, para os cotistas. Aí, desses 50%, há também uma subdivisão. As subdivisões aí. Para quem estudou só na escola pública, todo o tempo, para quem estudou parte de escola pública, uhum. para quem também tem relação à faixa de renda, questão social, de um salário, né? Nós temos, obedecemos a uma lei municipal uhum. que já é desde 2015 uhum. e ela é que rege também essa questão das cotas. Tá joia, gente. Então, só reforçando, termina na próxima quinta-feira, meia-noite, o prazo, quinta, dia 25, anote aí, não perca tempo, o prazo para se inscrever em um dos três cursos da Facele, a nossa faculdade pública aqui de Linhares. Eu agradeço a presença da diretora-presidente da entidade, Jussara Carvalho. Obrigado, Jussara. Muito obrigada. Tá joia. Bom, e assim nós vamos encerrando esta edição do Sinotícias. Agradeço a sua audiência, o pessoal da Grande Vitória que nos acompanha pelo canal 20 via RCA. Você de Linhares e região também pode interagir conosco na nossa página aí no facebook.com/tvclinhares. Reveja o nosso conteúdo também no canal que a gente tem no YouTube e fale conosco pelo telefone que aparece aí, 3373-2000. Obrigado pela audiência, bom começo de semana. Sinotícias, Linhares se vê aqui.